Perdi, queimou pra caralho. Ah, eu vandei. Chulo, vandei. Virou. Nepo é a lua, cara, é a lua. Nepo é a lua, cara, é a lua. Lua também. What happened? Sorry, baby. Caro vai a ver o outro. Minha, eu choro. Eu vou ficar fagando a louca, vai me ver. Chorei. Chorei, lá vai lá de mim. Chorei, lá vai lá. Oi, choro. É a mala de mim.